Boa, bom, bom. Mais uma daquelas de vídeos sobre as músicas com afinações alternativas, né? E lembrar uma aqui que é uma faixa muito especial, uma música bem legal dentro do Cancioneiro do Tuáfá, que é a terceira faixa do terceiro álbum do álbum do Little Red Jesus Began, que é a Abracadabra. Uma faixa curta que ela é muito querida entre os fãs, muita gente gosta dela, tanto que a gente a gravou, interpretou, né, no DVD acústico em São Paulo. Também com a Isabel Tavares, que é a nossa amiga, que gravou essa música, gravou três faixas desse disco, depois gravou mais outras no Trova de Dunu também, é um grande amigo nosso, grande parceiro, uma voz fantástica. E a Abracadabra é uma música curtinha, né, cara? E ela foi feita também, aquele esquema, a ocasião faz o ladrão, né? Assim, eu tava com violão, eu tava sem violão, sem guitarra em casa na época. Eu tava com um violão que não tinha um bisão e nem tinha, cara, só tinha essas três cordas, a lá, a ré e a sol. E na doideira, assim, não sei o que aconteceu, a sol, a ré tava em mi, quase em mi. Então ficava aquele negócio meio assim, sabe? Eu pus aqui. Comecei a brincar, falei, cara, que massa, que ficava, essa, ficava esse baixo, ficava essa coisa meio medieval, né? Eu tocava aqui, né? Cara, que loucura, parece um trem, né? O baixo sempre pulsante, assim, mudando só a melodia ali. Me soava bem medieval, então talvez uma coisa meio moura. E ela tem um ritmo, assim, ela tem tipo um frenesi, eu acho, uma levada, uma pulsação meio dionisíaca, eu acho. Tanto que o nome dela foi Abracadabra. Tinha essa coisa da mágica, né, cara? Só que era, tinha na minha cabeça um trem meio dionisíaco, assim, sabe, de fazer a música. E ela ficou assim, desse jeito, ela teve essa. Ela ficou tão interessante, eu acho, justamente por isso. Por causa da limitação das cordas, né, que depende, quando você tem condições diferentes para produzir, para criar, para trabalhar, seja o que for. A criação, o que você vier a fazer, ela vai ter novos ares, né? Novas cores, ela vai funcionar de outra forma. E graças a essa falta de corda, essa afinação diferente, essa música ficou com essa coisa louca, né? A frase dela é sempre isso. O baixo sempre o lá aqui o ré em mi. O ré em mi, né? Se você coloca, você que toca, se você passar a corda Mi, corda Ré, pra Mi, você já vai sacar a intuição. Thank you.
Mas é isso aí, sacou? Então é isso aí, galera. Sigam a gente aqui no YouTube, isso é muito importante pra gente. Sigam a gente no Spotify, também é do caralho. Valeu a todos que estão nos acompanhando aí. É nóis, daqui a um dia a gente volta com mais som.